A chuva que tem caído de vez em quando na região não tem sido suficiente para acabar com o problema de abastecimento de água em cidades, em algumas cidades aqui do extremo sul. A população de Ibirapuã ainda convive com a falta de água constante e conta com a solidariedade de quem tem cisterna e o trabalho de caminhões-pipa. A repórter Yara Lopes esteve por lá. O morador abre a torneira, mas não cai nenhuma gota de água. Essa situação tem se repetido em Ibirapuã desde o ano passado, quando a distribuição começou a passar por problemas sérios devido à estiagem. A Embasa tem distribuído a água por setores. Assim, muitas vezes a água não chega e, segundo os moradores, quando chega, está com qualidade comprometida. Kalinka mora no bairro Antônio Pinto e relata que precisa buscar água de um poço para lavar as roupas do filho recém-nascido, já que a água da rua deixa as peças amareladas. Ela também usa essa água para cozinhar e beber. A água que chega às caixas basicamente só serve para limpar a casa. Vai fazer um ano ainda que eu moro aqui, a água, para te falar a verdade, para vir direto mesmo, só foi uns 3 meses, mas tem muito tempo, mais ou menos tem uns 7, 8 meses que essa água está desse jeito. Tem dia que a gente fica o dia todo sem água. A expectativa de vocês é que essa situação se resolva. É, a gente fica orando para que melhore, né? Mas só que é difícil. A gente já correu atrás, já conversamos, mas só que tem dia que é difícil mesmo. Meus vizinhos mesmo, tem hora que passa por cada situação. Tem gente que tem água bastante lá para baixo, a gente aqui já aconteceu da gente comprar água. Já comprar água. Muitas vezes aqui em cima a gente compra água, porque tem dia que não tem mesmo, não cai e é difícil. Devido a esse problema na distribuição, um juiz decretou que os moradores não pagariam mais as contas até que a situação fosse regularizada. Rafael explica que não gasta com a conta, mas é frequente precisar comprar um carregamento com 1.000 litros de água para sua casa. Ele preferiria pagar a conta normalmente, mas ter um serviço de qualidade. Eu acharia bem viável estar pagando a água com valor justo, no talão, tudo certinho, do que ficar nessa situação, né? Com a péssima qualidade, serviço não prestado, dessa forma. Então era melhor pagar, ter a conta certinha, entendeu? E ter um serviço de qualidade. No fim das contas, vocês acabam pagando mais, né? Porque tem que ficar comprando esses 1.000 litros de água. Com certeza, a gente paga R$40 em 1.000 litros de água. Em 2 semanas é R$80, entendeu? Então era melhor pagar a conta, R$60, R$80 mensal e receber um produto de qualidade do que ficar desse jeito. Quem tem condições faz como Rafael e compra água para abastecer a caixa. Quem não tem, acaba recorrendo à ajuda de outros moradores, como o seu Claresmundo. Ele tem um poço em sua casa e há cerca de 6 meses instalou uma torneira na garagem para que as pessoas pudessem abastecer seus galões de água. Desde bem cedo, ele deixa o portão aberto e ainda oferece vasilhames para quem não tem. Segundo ele, cerca de 4 mil litros de água são doados todos os dias para quem chega à sua porta e até para a escola municipal que fica ao lado de sua casa. Seu único objetivo é conseguir ajudar os moradores nesse momento complicado. É o dia todo, assim. Começa da parte das 6 horas da manhã. Tem hora que 5 e meia tem gente no portão. Eu não vou café lá em casa hoje porque não tem água. Não, daqui. É o dia todo. Há mais, assim, 4 horas, até 6 horas, que é mais, porque chega do serviço, mas vem sempre tem água, né? Você já deixa alguns camburões ali prontos? Como é que é? É, já deixo pronto ali, às vezes a fila está grande, eu empresto dos meus. Você leva, depois você traz. Em nota, a Embasa informou que a água distribuída no município de Ibirapuã não apresenta nenhum tipo de alteração que possa comprometer a saúde dos moradores. Segundo eles, a coloração da água acontece devido à presença de ferro na água da barragem Fazenda Pasto Grande. A empresa ainda disse que está tentando melhorar a qualidade do abastecimento, perfurando inclusive em dezembro de 2015 um poço. Mas a água, apesar de boa, não tinha vazão suficiente para dar conta da demanda da população. Ainda segundo essa nota, eles estão tentando fazer outras medidas ainda esse ano, como a perfuração de um novo poço e a adequação da estação de tratamento para que possa tratar água com alto teor de ferro, que é o caso aqui da barragem.